É isso aí, Hudson, Campeonato Pan-Americano de Jiu-Jitsu Profissional aqui no ginásio Paulo Sarazate. Ao meu lado aqui, Roberto Teixeira, presidente do Sindicato dos Profissionais de Educação Física do Estado do Ceará. E o professor Sazinho, presidente da Confederação Brasileira de Lutas Profissionais. Sazinho, vou fazer uma homenagem aqui, né? É, o nosso presidente, eu sou educador físico também. Tá, o Roberto é o presidente do sindicato. Nós contamos hoje no Estado do Ceará com mais de 7 mil profissionais da educação física. Então, a confederação que envolve-se com esporte, com atividade física, não poderia deixar de reconhecer esse trabalho do sindicato, tá? Roberto, a confederação vem homenagear pelo serviço prestado para a sociedade cearense, tá? No quesito da educação física, porque é muito importante para a saúde, né? Então, essa é a nossa homenagem, tá? Gostaria de parabenizá-lo pelo trabalho e que você continue sempre dando muitas alegrias, né, aos educadores físicos e à sociedade cearense. Roberto, como é que está o trabalho do sindicato aí, com os professores, como é que está o pessoal da educação física aqui no Ceará? É, nós estamos trabalhando para convencer os educadores físicos a se filiarem ao Sindicato dos Profissionais da Educação Física, né? O sindicato não tem nada a ver com como é que chama? É aquele que conselho regional, né? É, na realidade, o conselho é uma entidade que fiscaliza. Certo. E o sindicato é uma entidade que trabalha em prol do educador físico. Ou seja, salário, piso salarial, são os direitos que o educador físico tem, né? Então, neste momento aqui, eu quero agradecer ao professor Sazinho, que sempre esteve presente nos momentos que o sindicato precisou, tá certo? E este momento aqui é o momento que você vê que ele faz uma inclusão, que eu vi aqui atletas amputados, um rapaz que não enxerga, quer dizer, ele abre isso aqui, o esporte, para todo mundo. Então, eu quero agradecer ao professor pela homenagem, tá certo? Pela oportunidade que está oferecendo aos atletas e aos profissionais de educação física no seu todo. Até mesmo porque antigamente não era assim não. Hoje em dia, eu viajando pelo Brasil inteiro, a maioria dos profissionais que ensinam jiu-jitsu fizeram educação física. Melhoraram, foram fazer educação física para melhorar o próprio treinamento. Então existe uma massa aqui, hoje tenho certeza. Tem vários aqui professores de educação física que ensinam jiu-jitsu, vivem de ensinar o jiu-jitsu. Ah, com certeza. O educador físico, o professor de jiu-jitsu, ele começou a perceber que a atividade física complementada com a educação física vai fazer um trabalho melhor, vai poder realizar um trabalho melhor na luta. Então tá bom. Parabéns aí, obrigado pela visita. Paulo Jesus no Campeonato Pan-Americano de Jiu-Jitsu Profissional, diretamente do ginásio Paulo Sarazate, Fortaleza, Ceará. É com você aí, Hudson.